O metrô Norte nunca vai devagar. E olha o breu na avenida, tá praticamente inteira assim, de ponta a ponta. Os postes estão ali distribuídos ao longo dela, mas iluminação mesmo que é bom, nada. Tá precisando de uma iluminação, melhorar um pouco, né? A população poder andar tranquila, né? Realmente eu achei muito escuro. Ali na frente é um ponto um pouco pior, ó. Quando vai passar também por baixo daquele viaduto que dá acesso ao Guanabara lá. O problema em si não é só a iluminação, mas o que ela provoca. Todo mundo que a gente conversa diz que a perimetral tem se tornado cada vez mais perigosa exatamente por isso. Com a escuridão, cada vez mais acidentes acontecem. O senhor acha que fica mais perigoso? Muito mais, né? Aqui direto tem acidente. O senhor acha que isso tem alguma coisa a ver? Direto tem acidente. Tem a ver, sim, com a iluminação. Escuro demais, né? Perigoso também, né? Perigoso, perigoso, muito perigoso. O pior é que a escuridão na perimetral já é um problema, ó, histórico. E ninguém resolve. A prefeitura tá aí pra quê? Fazer as coisas pra melhorar pra gente, né? Mas não melhora. Nada. Só piora.